Boa noite, bem-vindos. Eu sou Gorete Dânigan, graduada em comunicação e design de moda e praticante de meditação Hatha Yoga há mais de 20 anos. Eu coordeno uma das unidades da Brahma Kumaris em Salvador, e o que eu posso dizer sobre isso é que meditar aqui, aprender aqui, estudar aqui tem sido sempre maravilhoso, tem sido sempre encantador. A Brahma Kumaris é um movimento espiritual mundial dedicado à transformação pessoal e à renovação do mundo. Fundada na Índia em 1937, difundiu-se por mais de 110 países em todos os continentes e teve amplo impacto em muitos setores, como organização não governamental internacional. No entanto, seu verdadeiro compromisso é ajudar o indivíduo a transformar sua perspectiva em relação ao mundo, do material para o espiritual. Apoia uma cultura de uma profunda consciência coletiva de paz e dignidade individual de cada ser. No Brasil, as atividades da Brahma Kumaris começaram em 1979. Hoje em dia, ela conta com sedes nas principais capitais do país. Todas as nossas atividades são financiadas com contribuições voluntárias, que cooperam em manter e incrementar o nosso serviço com a comunidade. Aqueles que se sentem beneficiados cooperam voluntariamente. O nosso tema de hoje: reinventar-se é preciso. Foi interessante que logo hoje, que era esse tema, estava acontecendo aqui no centro da BK que eu moro, uma obra. Estavam pintando a casa. E eu olhava para todos os lados e não tinha nada no lugar. Tudo estava fora do lugar. Cada coisa estava no lugar mais inusitado que outra. E isso mexe. Mexe com a vibração, mexe com o estágio, mexe com a organização mental. E foi interessante, ao mesmo tempo que eu estava envolvida e profundamente afetada por aquilo, existia uma parte de mim que estava observando de forma divertida onde tudo aquilo ia dar. O que é que tudo aquilo estava me dizendo? Qual era o indicador daquela bagunça toda? E ao final do dia, os pintores foram embora, a nossa ajudante começou a colocar as coisas em ordem. E todas as paredes limpas, pintadas, brancas, todas as coisas foram retomando seus lugares e a vibração ficou muito especial. E eu pensei, nossa, é isso. A gente tem que ter coragem para bagunçar tudo, tirar tudo do lugar, desarrumar tudo para se reinventar. Porque o que acontece é que nós vivemos num mundo em que nós desenvolvemos um grande amor pelo conforto, um grande amor pela praticidade, um grande amor por tudo o que vai manter as coisas como elas estão. Por mais que a gente queira novidade, a gente busca novidade fora, no entretenimento, nas pessoas, nos lugares, nunca se viajou tanto. Porém, internamente, a gente tem mantido as coisas da mesma forma. Tem mantido os padrões os mesmos, tem repetido as mesmas crenças, tem repetido os mesmos formatos de interação. Então, o que é que vai acontecer se eu ando fazendo tudo igual? Se eu ando fazendo as mesmas coisas que eu fazia há um ano atrás, há 10 anos atrás? Se eu ando me comportando como eu me comportava antes? Provavelmente não vai haver mudança. Aí a gente para e pensa. E aí, se não houver mudança? Se tudo ficar como está, tá bom assim? Quando a gente encontra alguém, a gente pergunta: oi, tudo bem? Como vai você? E a pessoa fala: tudo bem mesmo? Tá tudo bem mesmo? As coisas estão bem? Porque se houver estresse, angústia, se houver apreensão, se houver medo, se houver irritação, significa que não está tudo bem.
Alguma coisa está fora da ordem, como diz a música. Alguma coisa está balançando. E como é que eu vou lidar com esse balançar, com esse fora da ordem? Encontrando culpados? É culpa do marido, é culpa do governo, é culpa do clima, é culpa da saúde física. É assim que eu vou lidar com as coisas? Nós temos lidado com todas as coisas assim, culpando o outro, acusando o outro. E o que é que a gente tem conseguido com isso? Transformar amigos em inimigos. Transformar maridos em ex-maridos. Transformar filhos em filhos distantes. O que é que esse comportamento tem nos trazido de bom? Aumenta a pressão, gera ansiedade, gastrite, tantas patologias físicas e mentais têm surgido a partir desse comportamento de procurar culpados, de identificar fora de nós os problemas. Mas e aí? O ano está acabando. Um ano depois de tantos anos. O que é que a gente vai fazer agora? Que tal tentar as coisas de uma outra forma? E não é nada grandioso, é muito simples. Por exemplo, a natureza. Todos os dias a natureza se reinventa. A gente vê o dia amanhecer e ele cresce, o sol fica forte, depois entardece, depois anoitece. E cada dia é um outro dia, cada dia é novo. Um dia nunca é igual ao outro. Ou seja, a natureza se reinventa todos os dias. Ela faz as mesmas coisas todos os dias, mas de um modo diferente. Se você pega uma câmera, deixa ligada e filma, grava um dia inteiro e compara com o dia seguinte, você vai ver que não é igual. Tem um quê diferente, uma luz diferente, uma cor diferente, o passarinho passou na hora diferente, uma brisa veio, caiu uma folha, alguma coisa diferente aconteceu. A natureza se reinventou. No mesmo cenário, a natureza se reinventou. Se a natureza se reinventa todos os dias e se reinventa para continuar a existir, se reinventa para ser eterno, nós que somos seres eternos também precisamos nos reinventar. Precisamos parar de separar o dia como se fosse o único, e entender que é um processo, que é uma continuidade, e que a cada dia eu me reinvento para continuar. O que é que eu posso fazer por mim mesmo? O que é que eu posso fazer dentro da minha cabeça para me reinventar? Primeira coisa, a percepção sobre mim mesmo. O que é que eu penso de mim? Como é que eu me vejo? Como é que eu me enxergo? O que é que eu ando repetindo aí sobre mim? Eu sou assim, eu sou assado, eu faço as coisas desse jeito, meu temperamento é assim, se não for assim eu não gosto. Eu ando repetindo isso anos a fio, anos. Que tal mudar isso agora? Que tal olhar para si, não como essa pessoa que tem essas qualidades e esses defeitos, essa profissão, essa graduação, essa pós-graduação, essa nacionalidade, esse gênero, mas como um ser de luz, um ser espiritual, uma alma. Alma vem do grego de atma, de ânima, a energia que dá vida. Então, me sentir uma energia que dá vida. Não um conjunto de átomos, não um conjunto de moléculas, mas uma energia que dá vida a essas moléculas, uma energia que pulsa, que brilha, que vive, que pilota toda essa massa de moléculas. Essa energia, ela fica entre os olhos, no cérebro. A partir dali, ela pilota o corpo. Quantas vezes eu pensei em mim como uma luz, como essa energia viva? Que tal, pro ano novo, reinventar a minha visão de mim mesma e me ver assim, um ser de luz? Porque aí vem o segundo ponto. Se eu sou um ser de luz, o que é que uma luz faz? Ilumina. Leva a luz à escuridão. Está escuro? A luz está ali.
Então, não vai haver escuridão dentro de mim quando eu tenho a consciência de ser essa luz. Ok. E quando eu me sinto essa luz, quando eu começo a experimentar a mim mesma, não como um personagem, mas como esse ser de luz, eu começo a experimentar as qualidades que são inerentes à luz. Quais são as qualidades que já vieram comigo? Quando eu vim lá de um mundo além, os católicos chamam de céu, os budistas de nirvana, quando eu vim, que pisei aqui nessa terra, que entrei nesse mundo, o que eu trouxe comigo? Quais qualidades eu trouxe comigo? Eu trouxe a paz, eu trouxe o amor, eu trouxe a verdade, eu trouxe a pureza, eu trouxe a inocência. Para me reinventar, eu preciso recobrar minha inocência, resgatar minha inocência. O quanto eu me lembro que eu sou um ser inocente. Porque todo mundo hoje em dia quer ser muito esperto, sabe de tudo. Vejam quantas pessoas dão palestras, workshops, escrevem livros, quanta coisa se sabe. As pessoas têm tanta teoria, têm tanta filosofia, têm tanto a dizer. Sim, mas o quanto eu me experimento esse ser de luz, isso é o que vai valer dentro de mim. Não são os livros que eu escrevo, as palestras que eu dou, a multidão que eu arrasto. Mas dentro de mim, quando eu estiver só comigo, o que vai valer é o que eu experimento. O que eu experimento ser eu? Me reinventar é começar a olhar para dentro. Parar de gastar tanta energia olhando para fora e olhar para dentro. E pensar como é que eu estou comigo mesma. Quais são as qualidades que existem dentro de mim? Quais são? Eu as reconheço? Eu faço uso delas? Eu levo essas qualidades para o meu dia a dia, para as minhas ações? Eu levo essas qualidades para a minha interação com os outros? Para o meu fazer? Então, se reconhecer, o primeiro passo para se reinventar, reconhecer sua própria paz, reconhecer seu próprio amor, reconhecer sua verdade, reconhecer a sua pureza, reconhecer, aceitar e assumir. Sim, assumir a palavra. Por que assumir? Porque a gente não assume ser quem a gente é. A gente se agarra em qualquer personagem, o problemático, o nervoso, o triste, o angustiado, o apressado, o estressado. Todos esses personagens nos são muito caros, nós os usamos exaustivamente, mas assumir ser eu mesmo, isso requer coragem, isso requer atenção, isso requer concentração, isso requer prática, exercício. Assumir sua paz. Assumir sua paz significa levar sua paz onde você for, levar sua paz para o que você fizer. Levar sua paz para o seu sono, levar sua paz para a sua mesa. Se você come a guerra, o sofrimento, a morte do outro, como é que você vai poder estar em paz? Então, leve a paz onde você for, assuma a paz. A paz não vai vir do outro. A paz já mora dentro de você. A paz é você. Assuma. E a felicidade? Quem vai te fazer feliz? O príncipe encantado? Não vai mesmo, só tem sapo. Quem vai te fazer feliz é assumir sua própria felicidade. A felicidade não é uma chuva que cai na sua cabeça. A felicidade é um exercício poderoso, transformador, diário. Exercite essa energia que pulsa, que transforma, que leva a luz, que clareia onde está escuro. Exercitar ser feliz a despeito de qualquer coisa. Exercitar ser feliz apesar de tudo. É uma prática, é um exercício, é uma escolha. Escolher ser feliz mesmo quando tem motivo para estar triste. Escolher ser feliz mesmo quando tem motivo para chorar. Isso sim é se reinventar. E vamos dar um passo além. A paz, a felicidade, o amor. O que é que a gente tem chamado de amor? Paixão?
obsessão por outro ser humano. Isso nunca foi amor. Amor é uma energia muito suave, muito limpa, muito restauradora. O amor restaura, o amor dignifica, o amor transforma, o amor serve de base para todas as virtudes florescerem. O amor torna sua vida estável, tranquila. O amor não é aquilo que você toma do outro. Amor é uma energia que você dá. O exercício do amor é de doação e não de tomar. Então, doar amor. Quanto mais você doa amor, mais você experimenta o amor. Mais você sente o amor. Reinvente sua forma de enxergar o amor, de lidar com o amor. Pare de pedir amor, de querer amor. Eu lembro que por tanto tempo eu quis tanto o amor das pessoas. Quanto mais eu queria o amor das pessoas, menos eu tinha e mais eu me ressentia. Eu dizia, tem alguma coisa errada nessa matemática. Eu faço tudo para agradar. Eu não recebo amor. E quando eu me desapeguei de querer agradar e resolvi dar amor a mim mesma, experimentar o que é que tem dentro de mim e gostar disso, dar amor a si mesmo. Gravem isso. Experimentem. Reinventem sua forma de lidar com amor. Dê amor a si mesmo e você vai ver a mágica do amor. Aí tudo que você fizer é com amor. Você desenha com amor, cozinha com amor, respira com amor, sorri com amor, fala com amor, faz tudo com amor e tudo fica lindo. Tudo encanta, porque é o amor que encanta. Não é você que encanta, é o amor que encanta. E para o amor fazer o papel dele de encantar, você precisa deixar que ele exista. Não sufoque o amor que você é. Expresse. Não fique medindo e contando a quem, a esse sim, aquele não, nessa situação sim, naquela não. Espelhe amor. Porque, na verdade, o amor é uma energia que é própria de Deus. E nós, como imagem e semelhança de Deus, espelhamos essa energia. Então, quando a gente expressa amor, a gente está expressando a virtude máxima de Deus, que é o oceano de amor. Por isso que encanta tanto. Então, exercitar o próprio amor. Esse é um outro ponto para se reinventar, mas vamos em frente. Há algo ainda mais desafiador. A gente já mexeu com a paz, com a felicidade, com o amor. Agora, com a pureza. Essa virtude não está em moda. As pessoas entendem errado. Elas acham que pureza é puritanismo, é moralismo. Nada a ver. Pureza é a nossa qualidade essencial. Para enxergar qualquer outra virtude dentro de mim, eu preciso, primeiro, experimentar a pureza. Pureza é ser consciente da luz que eu sou, em meus pensamentos, em minhas palavras, em minhas ações, em minhas interações. Lembrar que eu sou luz, que os outros são luz. Então, somos irmãos, filhos da luz suprema. Pureza é experimentar as coisas como elas são, sem efeito, sem defeito, sem distorções. Cada um é o que é, cada coisa é o que é, e nós somos mesmo é luz. Então, experimentar luz. E quando eu experimento ser uma luz, vem o brilho, o âmago da pureza, que é a inocência. Ah, quando a gente experimenta a inocência, aí a gente brinca de novo. A gente ri de novo. A gente faz as coisas de outro jeito. A gente acha graça em descascar uma laranja e jogar a casca para ver que desenho sai. Quantas vezes você olhou para o céu hoje? Você viu alguma borboleta? Algum pássaro? Você observou o sorriso de alguém? O brilho nos olhos de alguém? Você observou alguma cor bonita? Você se encantou com alguma coisa da natureza? Você respirou? Bebeu água? Observou isso? Ou fez tudo como um robô? Autômato? Sem perceber? Correndo atrás do tempo,
correndo atrás da agenda, correndo atrás de pessoas, situações. O que é que você quer ganhar? O que é que você quer ganhar? Porque se for felicidade, está dentro. Amor, está dentro. Paz, está dentro. O que é que você quer? Se reinventar é se fazer essa pergunta. O que eu realmente preciso? O que realmente é importante? O que realmente vale? Porque a qualquer momento tudo vai pelos ares. A gente está no limiar do tempo, a gente está numa ponte. De um lado a gente está vendo crenças, situações, poder político, poder judiciário, a gente está vendo religiões, todas as coisas se deteriorando, se transformando, indo por terra. Por outro lado, um novo mundo está sendo construído. E a base desse novo mundo é a verdade, é a essência, é o âmago. O mundo dos efeitos e dos defeitos está ruindo. E o mundo da verdade, da simplicidade, da transparência, da pureza está surgindo. Eu estou na ponte. Me reinventar agora é escolher um novo caminho. Sair da velha estrutura de imposição, fiscalização e punição. E dar um passo à nova estrutura que surge. Sugestão, inspiração, colaboração. É fácil? Não. Não é fácil porque existe o hábito formado. O hábito de exigir, o hábito de criticar, o hábito de operar dessa forma vertical, o hábito de ser capitalista até no espírito. Contabilizar, medir, pesar, ser mesquinho. Existe esse hábito. Mas uma vez que eu identifique que existe o hábito, com gentileza, paciência, doçura e às vezes um pouco energicamente, eu posso transformar esses hábitos. Migrar da imposição para a sugestão. Migrar da imposição para a sugestão. Migrar de toda essa estrutura que eu criei de fiscalização para a sugestão. Então, imposição, sugestão, fiscalização, inspiração. Eu preciso inspirar ao invés de fiscalizar. Você fez? Não fez? Por que não fez? Substitui por inspirar. Inspire. Inspire que o outro faça. Inspire o outro a querer fazer. Não ganha a cabeça, ganha o coração. E o terceiro ponto é, se o outro não foi capaz de fazer, eu vou punir. Por que que eu vou punir? Se o outro não foi capaz de fazer, ele precisa de punição ou de colaboração? Então, o terceiro ponto é cooperar, ajudar, ao invés de punir. A gente está tão habituado a punir. A gente pune de diversas formas. A gente pune com as palavras, com a atitude, com os pensamentos. A gente pune com desprezo. E o que é que a gente tem conseguido com isso? Solidão, amargura, mais sofrimento, mais escuridão no mundo. Agora é a hora de mudar isso. Agora é a hora de reinventar a forma de estruturar a vida. Então, repetindo, porque eu me atrapalhei um pouquinho, fiquei olhando para vocês e me atrapalhei, substituir imposição, fiscalização e punição por sugestão, inspiração e cooperação. Se eu faço isso, eu vou entrar num mundo colaborativo, num mundo de construção, todos juntos, de mãos dadas. Outro dia eu vi uma coisa tão linda ali em algum lugar, que as árvores, por baixo da terra, elas são conectadas. As raízes se conectam umas com as outras como se estivessem de mãos dadas. E a energia de uma é passada para a outra. Se alguma árvore ancestral é cortada, a energia dela é passada para as árvores mais novas, para transmitir aquele saber, aquela força, aquela energia. E nós? O quanto nós colaboramos, o quanto estamos de mãos dadas,
porque vamos conseguir transformar o mundo. Ah, vamos! Mas vamos conseguir se nos dermos as mãos, se reinventarmos a estrutura. Temos que colaborar, colaborar conosco mesmo, colaborar com Deus, colaborar com a natureza, colaborar uns com os outros. Precisamos entrar nessa energia colaborativa, ficar feliz com a felicidade do outro, vibrar com o sucesso do outro, amar a beleza do outro, gostar de tudo, porque é expressão do Supremo, é expressão de Deus. Não é do outro. Sair desse eu e meu. A gente vive muito diante de um altar. Eu e meu. Eu sou isso, eu sou aquilo, eu faço, eu fiz, eu aconteci. Quem fez isso? Eu. Que eu? Nós somos só fantoches na mão de Deus. Ele age através de nós quando ele precisa se expressar. Então, ter essa certeza de que eu sou um instrumento de Deus, isso é se reinventar, reinventar o seu fazer. Parar de ficar numa gaiola de eu fiz, eu sou competente, você é incompetente, eu sou bom, você é ruim, eu sou certo, você é errado, eu sou inteligente, você não é. Somos todos iguais, feitos do mesmo material, imagem e semelhança de Deus, somos todos feitos de luz, somos todos irmãos. Se reinventar é entender que tudo de bom que a gente faz é expressar as qualidades de Deus. Não sou eu que faço, ele faz através de mim. Não é você que faz, ele faz através de você. Criar essa conexão poderosa com a luz suprema, que ele possa lhe usar como canal, como expressão. Entende? Então, quanto mais eu experimentar o meu fazer dessa forma diferente, que a gente chama aqui de Karma Yoga. Karma é ação e Yoga é conexão. Quanto mais eu me conecto com Deus, mais minhas ações vão ser embasadas dessa energia divina, vão ter como alicerce essa energia divina. Quanto mais tem essa energia divina, mais cura corações, mais restaura situações, mais bonito e encantador tudo fica. Então, desenvolver uma ação diferente, sair do piloto automático, do fazer apressado, de qualquer jeito, para cumprir uma agenda, e entrar em um fazer espiritual, divino, um fazer que restaura. Tem um fazer que desgasta, e tem o fazer que restaura. O fazer que desgasta é aquele fazer do piloto automático, fazer correndo de qualquer jeito, com pressa, sem conexão. É um fazer desconectado. O fazer do Karma Yoga é um fazer conectado, conectado à luz suprema, conectado a Deus. Então é um fazer cheio de essência, cheio de significado. Não é o fazer do ego, é o fazer do ser, da alma. E isso sim é reinventar o seu fazer. Fazer de uma forma especial. Fazer de uma forma espiritual. Trazer o espírito para a matéria. De certa forma é aterrar Deus, né? Cada um de nós é como uma antena. E Deus é uma luz suprema. É uma energia que não tem um corpo físico. Então eu preciso trazer essa energia de Deus para a Terra. Eu preciso aterrar Deus. E para isso, o meu fazer tem que ser condizente com o meu ser. Um ser de luz, um ser divino. Isso é reinventar o seu fazer. Então a gente já reinventou aqui o nosso pensar, o nosso perceber, o nosso fazer. Existe mais. Reinventar o nosso falar, reinventar o nosso consumo, reinventar a nossa percepção do outro. Tem muitas formas de reinventar a própria vida. Uma outra coisa é que se você tem o hábito de fazer as mesmas coisas do mesmo jeito, agora a gente pode criar, a partir de hoje, a partir dessa situação em que estamos aqui juntos conversando, uma forma diferente. Que horas você acorda? Uma sugestão. Que tal acordar mais cedo? Vou contar um segredo a vocês. A gente tem o hábito aqui na Brahma Kumaris de acordar muito cedo. A gente acorda para meditar às 4 da manhã. Nossa, tão cedo? É, tão cedo.
a gente sente a energia do dia nascendo. A gente experimenta a força do dia nascendo. É um momento especial para a conexão com Deus. Experimente, se reinvente. Experimente um dia meditar esse horário. Sentar e se conectar. Eu sou uma luz, estou me conectando com a luz suprema. E receber essa força, receber essa energia, receber essa corrente de poder. Você vai ver como seu dia vai render, como seu dia vai ser mais saudável, mais feliz, íntegro. Íntegro, sim. A gente vive tão fragmentado que o que a gente mais precisa é de integridade. E o que vem a ser integridade hoje em dia, num mundo tão díspare? Integridade é alinhar o meu pensar, o meu falar, o meu fazer. E antes disso, minha consciência, minha atitude, minha visão. Tudo isso precisa estar alinhado, interligado. Não dá para ser um por dentro e outro por fora. Um aqui e outro ali. Aí eu sou dividida em pedacinhos. E alguém que é fragmentado é muito frágil. Qualquer vento derruba. Então, outro aspecto de se reinventar agora, hoje, é se reestruturar, se reintegrar, reintegre-se, fortaleça-se, junte seus pedaços, se cole de novo. Você é um e o mesmo, dentro de casa e na rua, por dentro e por fora, no banho ou dormindo, na mesa, no trabalho, no lazer, você é o mesmo. Seja o mesmo onde você for. Não seja vários, seja o mesmo. O mesmo, porém flexível. Capaz de se adaptar, capaz de passear por diversos mundos sem perder a sua estrutura de essência, sem perder a sua força, sem perder a sua energia pura, a sua espiritualidade. Então, se reinvente também nesse trânsito. Como é o seu trânsito entre os diversos locais e os diversos mundos? Eu estou falando isso porque é um exercício que eu tenho feito. Tem acontecido de eu identificar que muitos lugares me abalam, me afetam. Eu recebo aquela energia e eu sou afetada, eu sinto que eu fico diferente. Então, eu comecei a fazer esse exercício. Ser o mesmo aqui e ali. Não perder quem eu sou. Não importa se eu estou no meio de uma guerra, num shopping lotado, num engarrafamento de trânsito, ou em casa no dia que está cheio de pintores e a maior bagunça. Hoje foi um desses dias aqui. Então, observar como é que está acontecendo tudo dentro de você. E mesmo que no início você não consiga mudar a sua forma externa, mas você já está observando. E você já está tomando providências internas para mudar aquilo, para mudar aquela forma. Porque não é da noite para o dia, não é um clique. É uma reeducação. Reinventar-se não é pegar uma varinha de condão e, eu vou pegar uma abóbora e transformar numa carruagem. Não é. Porque se for rápido assim, quando der meia-noite, a carruagem vira abóbora novamente. Então, é uma reestruturação muito consciente. É uma mudança que pode ser de um segundo, mas você sabe a fórmula. Você sabe a fórmula da sua mudança. Entende? Então, é só ficar atento a hoje ser diferente de ontem, melhor que ontem. E amanhã ser melhor que hoje. Todos os dias implementar uma mudança. Todos os dias trazer alguma coisa nova. Todos os dias trazer frescor, entusiasmo. Todos os dias trazer esperança. E o que é esperança? Esperança é aquela certeza de que sim, você vai conseguir. Tudo vai dar certo. Outro dia eu estava dando uma palestra, foi domingo, no outro centro da BK. Eu estava falando, as pessoas falam, elas são saudosistas e elas falam, quando eu era criança era tudo tão bom, tudo fácil. Era fácil mesmo? Você tem certeza que era fácil? O que é viver numa barriga? Depois que você sai, você tem que aprender a andar, você tem que aprender a falar, você tem que aprender a comer e você
tem que passar por desafios todos os dias. E você passou. E você venceu. E você se reinventou a cada etapa. E você está aqui agora falando comigo. Então, não é que a infância foi mais fácil. Desde que você lembra da sua existência, houveram desafios. E você venceu todos. Não foi? Então, vai continuar vencendo todos os desafios. A vitória lhe segue sempre. A vitória segue a cada um de nós sempre. Então, se reinventar não é uma questão de vitória ou derrota. É uma questão de tornar o fluxo das coisas mais natural e mais fácil. Tudo mais feliz, tudo mais bonito, mais saudável, menos lágrimas, mais sorrisos, menos chuva, mais sol. Ou se o lugar for muito quente, menos sol e mais chuva. Mas em reequilibrar, em voltar ao seu estado original. E ao mesmo tempo, criar novidade. Isso é reinventar-se. Então, foi o que eu pensei sobre reinventar-se, mas eu gostaria de saber se vocês têm alguma coisa que gostariam de perguntar, comentar, completar, discordar. Senão eu vou me lembrando de coisas e continuo falando. Mas me disseram que eu tenho que dar algum tempo para vocês perguntarem. Então, se alguém quiser fazer alguma pergunta, por favor, pode fazer essa pergunta, porque eu quero ainda fazer um exercício de meditação de como a gente deve se reinventar. Como se reinventar a cada momento. Como se reinventar na fila, como se reinventar no trânsito, como se reinventar cozinhando. A gente vai ter uns exercícios de meditação para isso. Então, se alguém tiver algum comentário, alguma pergunta, gostaria que fosse feito agora. Olá, boa noite. A primeira pergunta: como inspirar o outro se o outro não quer fazer tais mudanças? Olha que pergunta maravilhosa. É porque nós não vamos inspirar o outro medindo o quanto o outro vai mudar. Não é nosso trabalho medir a mudança do outro. Ou a gente vai inspirar o outro com a nossa transformação. Eu só inspiro o outro se eu me transformar. Se eu discuto com a pessoa todos os dias eu falo das coisas que ela faz de errado e ela fala do que eu faço de errado, e a vida se tornou tão corrosiva que você já se questiona se vale a pena viver com aquela pessoa. O que é que você vai fazer para mudar a pessoa se ela nem sequer enxerga que está errado? Você vai conseguir inspirar o outro a mudar como? Mudando a si. Então, o único jeito de continuar a viver com alguém que não quer ser inspirado é você inspirar a si mesmo e transformar a si mesmo. Porque senão, ou você fica doente ou você vai embora. Mas se você não quer ir embora e não quer ficar doente, o melhor é começar a mexer em quem você pode mexer, que é em si mesmo. Outra pergunta: como ajudar famílias, na sua opinião, como ajudar famílias a lidar melhor na educação de filhos adolescentes? Ok. Olha, eu não tenho filhos, eu não tenho esse papel de ser mãe de crianças, mas eu posso te dizer como eu sou educada. Eu sou educada por Deus. Eu sou educada por Deus há muitos e muitos anos. E eu vou contar aqui uma situação que ocorreu no Natal passado, retrasado. Eu fui visitar minha irmã, e minha irmã, ela tem filhos adolescentes. E aí sentamos à mesa e ela começou a fazer queixa do filho adolescente dela mais velho. E aí todos começaram a falar, ele não estava presente, obviamente, todos começaram a falar dele, que ele tinha esse defeito, aquele outro, e cada um tinha uma coisa negativa para falar dele. E eu fiquei calada, escutando. Aí depois ela falou: você quer dizer alguma coisa? Eu falei: olha, eu não tenho filho, eu não posso dizer como educar um filho, porque eu não tenho filho. Agora eu posso dizer como Deus me educa. Eu erro muito. E cada vez que eu erro, ele me dá amor. E eu erro de novo, ele me dá amor e respeito. E eu erro de novo, ele me dá amor, respeito e um microfone.
Eu erro de novo, ele me dá amor, respeito, me dá voz e me dá um doce. Eu erro novamente, ele me dá amor, respeito, voz, um doce e um abraço. E é assim que Deus tem me educado. Deus tem me educado com amor. Quanto mais eu erro, mais ele me restaura com amor. A ponto de eu não perceber por que errar. Para que errar? Pode viver sem errar. Por quê? Porque a gente tem o colo de Deus. Ou seja, eu acredito no amor. Eu realmente acredito na educação baseada no amor, na força do amor, no poder do amor, de ganhar o coração e não a cabeça. Dá mais trabalho, requer empenho, energia, tempo, mas é muito mais eficaz do que quando você impõe e pune. É isso que eu acredito. Uma outra pergunta... Como lidar com uma situação de depressão, conectado a uma outra pergunta? Como lidar com uma vontade de ficar só introspectivo, sem vontade de sair, de trabalhar? Olha, a gente vive agora um tempo muito desafiador com relação à depressão. A Organização Mundial de Saúde já divulgou que é uma pandemia. Mundialmente, nós temos um índice altíssimo de depressão e de suicídio, inclusive. Então, mas nós temos também, vale dizer aqui, muita coisa que não é depressão sendo diagnosticada como depressão. Até preguiça hoje em dia, gente, virou depressão. A pessoa está com preguiça, está deprimida. Espera aí. Vamos tomar sol, vamos beber água, vamos comer certo. Comer comida nutritiva, que alimenta, não um horror de gorduras e açúcares e nada de nutritivo, entende? A gente tem que comer certo, fazer exercício, não estou dizendo que eu faço, eu agora mesmo estou com déficit disso, não tenho feito exercício, mas comer certo, fazer exercício, beber água, meditar, mexer com arte. A arte está dentro de cada um de nós e é terapêutico. Ou dance, ou cante, ou desenhe, pinte, plante, mexa com arte, porque isso é importante, faz parte da natureza do ser, expressar suas qualidades através da arte. Então, tem muitas ferramentas que nós podemos usar para não entrar nesse quarto escuro chamado depressão. Mas existe um aliado da depressão, que é a preguiça. E a preguiça vem do tédio. E o tédio vem do amor pelo conforto que a gente falava lá no início. O amor pela praticidade. Hoje em dia as pessoas compram comida congelada e dizem que é prático. Aquilo não é comida. Pode ser prático, mas não tem qualidade de comida. Não dá energia, não dá força, não alimenta, não nutre. Entende? Então, sair do seara da praticidade... Sair do seara do, mas é confortável, deixa assim mesmo, assim mesmo tá bom. Gente, isso é caríssimo, isso custa muito caro. O deixa para lá, a conta vem desse tamanho depois, porque do deixa para lá eu entro no tédio, do tédio eu entro na depressão, e depois que me convencerem de que eu tô deprimido e me derem um remedinho tarja preta, para sair dali é mais complicado. Então, por favor, vamos ter atenção e concentração para não entrar nesse quarto escuro chamado depressão. E uma vez que você tenha entrado, levante agora, abra a janela e deixe o sol entrar. Por favor. O processo de reinventar-se pode ser algo de curto prazo, mas também pode ser algo para toda a vida. Como você vê isso? A gente está fazendo as duas coisas o tempo inteiro. Tem aquele reinventar-se da varinha de condão, que você transforma uma carruagem em abóbora e uma abóbora em carruagem, em um segundo, vai e volta rápido. E tem o reinventar-se, reconstruir-se. Pegando o material que é eterno, que são suas qualidades originais, e dando novas formas, nova aplicabilidade, novas situações, novos limites, ampliando os limites,
do uso daquelas qualidades. Isso é muito grande, isso é muito poderoso, isso é muito transformador. O tempo inteiro a gente está usando as duas dinâmicas, a varinha de condão rápida, e essa varinha de condão se chama, quem sabe qual é o nome da varinha de condão? O poder do hábito. É o poder do hábito que faz a mágica. Mude o seu hábito e você vai ver mágica. Vocês já viram aquelas pessoas que pesam 200 quilos e daqui a pouco estão magrinhas? Você diz, você fez bariátrica? Não. Eu comecei a malhar, fechei a boca, mudei a alimentação. Então, a mágica é o poder do hábito. Não subestime o hábito. Assim como você se habituou a ver televisão e ficar com preguiça, sentado assim, com controle remoto na mão, isso aí lhe levou ao estado de tédio. E depois, quando você vê um monte de gente lá vivendo e você sentado assistindo, aquilo vai te levar à depressão. Então, assim como você se habituou a essa inércia, se habitue ao movimento, mas não um movimento louco, um movimento concentrado, um movimento eficiente, um movimento espiritual. Retome suas rédeas, porque o rei é você. Se o rei não está sentado no trono, quem vai obedecer ao rei? O rei é o Zé que você é. Ok. O que você diria em relação à mudança do modo de falar? Tem uma intenção de falar de uma forma mais doce, mais meiga, como trabalhar nisso? Olha, somos duas. Eu também, eu sou muito eloquente, eu falo alto, eu falo rápido, eu falo muito, e às vezes falo que não é para falar. Eu também estou fazendo esse exercício, sinceramente falando. Eu preciso ralentar minha fala, eu preciso falar mais docemente, ser menos impulsiva. Mas eu sinto que a primeira coisa para a gente mudar a nossa forma, seja de falar, de fazer alguma coisa ou algum hábito, é a gente se aceitar. Então, primeiro eu preciso aceitar que eu estou com esse formato que eu quero mudar. Aí, uma vez que eu me aceite, pare de lutar comigo ou de tentar provar aos outros que o meu jeito é que é certo, aí eu vou começar a encontrar uma maneira muito doce, muito gentil de trabalhar isso. Uma outra coisa que eu ando pensando sobre isso, já que eu quero curar isso em mim também, é que eu preciso ser mais doce comigo, mais gentil comigo. Eu me cobro muito, eu me exijo muito. Então, talvez, sendo mais doce consigo, mais gentil consigo, mais amorosa consigo, conversando com sua mente de forma amorosa, essa doçura se torne natural. Vamos exercitar juntas? Depois a gente conversa o que deu certo e a gente troca a figurinha, tá? Mais okay? Uma. Últimas duas perguntas finais. Okay. Reinventar-se seria um ato de desapego, na sua opinião? O desapego está implícito aí. O desapego é essencial para se reinventar. Mas não é aquele desapego de abandono. É aquele desapego de não ficar preso à forma. Porque, por fim, é a mesma energia, é a mesma paz, é o mesmo amor, é o mesmo entusiasmo, é a mesma felicidade com que você vai trabalhar. Você vai dar um novo formato a essas qualidades, uma nova aplicabilidade. Então, você vai continuar sendo você. Agora, se você estiver falando em se desapegar da superfície, do mimimi, do fazer, do comprar, do correr, do dizer, do viu, olhou, fez, foi, não. Aí sim, realmente a gente precisa se desapegar disso. E se desapegar é ir além. Ir além é ir acima. Você é muito mais do que isso. Você é muito mais do que sua agenda diária. Muito mais do que as coisas que você tem que comprar, os relatórios que fazer. Então você tem direito de ir além disso. Você vai continuar a dar conta de tudo, mas dando conta de tudo, mas seu coração não precisa estar ali. Seu coração pode estar lá no alto, com Deus, por exemplo. E as coisas vão sendo feitas, porque aí tem espaço para você ser, respirar e pensar. Você nunca vai conseguir pensar profundamente, captar a profundidade da vida,
se sua atenção estiver focada no fazer. Se você é uma formiguinha, como é que você vai voar? Então, o desapego de ser uma formiguinha, de estar o tempo inteiro presa no fazer. Esse desapego, sim, é muito importante. E a última pergunta, como manter essa sintonia das boas experiências da meditação ao longo do dia? A meditação, assim como a gente nutre o corpo, a gente todos os dias bebe água, come, banha o corpo. O ser, a alma, o ser espiritual também precisa desse cuidado. Todos os dias eu preciso dar para a alma pensamentos bons, sentimentos bons, limpeza, que é limpar todos aqueles resíduos do fiz, foi, não, como, todas essas coisas que a gente acumula ao longo do dia e, sobretudo, nutrição. E o que é a nutrição para a alma? Conexão com Deus. Eu preciso lembrar, eu sou um ponto de energia me conectando com o Supremo. E ele está preenchendo com força, paz, amor, pureza, conectando, restaurando, nutrindo. Gente, a gente precisa compreender que sozinho a gente não pode. Tudo está punk demais. A gente precisa da conexão com Deus. Eu sozinho não vou conseguir. A gente precisa ter essa humildade de que sozinho a gente não faz. Sabe aquele desenho que tinha no meu tempo, Super Gêmeos Ativar, que tinha um anel aqui, outro aqui, falava Super Gêmeos Ativar, e aí todo mundo tinha força? A gente realmente precisa de Super Gêmeos Ativar com Deus. Eu realmente preciso, várias vezes ao longo do dia, meditar. Quando eu acordo, antes de dormir, de hora em hora dar uma paradinha, me conectar. E fora da agenda também, tá, gente? Não precisa essa agenda, não. Eu estava contando domingo na palestra que outro dia eu estava dirigindo e tocou uma música linda no carro. E eu comecei a meditar, a lembrar de Deus e aquele sentimento de amor. E foi tão maravilhoso que quando eu vi, o trânsito tinha fluído e eu já estava no lugar que eu tinha que ir. Eu disse, gente, como eu cheguei aqui? Até perigoso. Mas foi uma energia maravilhosa. Então, mesmo quando você está muito atarefado, dá aquela fugida interna e se conecta. Aí você vai receber força, você vai receber energia e a meditação vai se tornar natural. Porque senão, você medita quando acorda e passa o dia inteiro na consciência do fazer como uma formiguinha, você vai se desgastando, perdendo sua energia. E aí, quando você chega no final do dia, você está exausto. Faltou esse realimentar. Então, reinvente sua meditação a cada situação durante o dia. Ok? Alô? Podemos meditar agora? Praticar meditação? Então, vamos lá. Agora eu vou colocar uma luz vermelha. Tchanã! Aí. E a gente vai experimentar esse reinventar-se. Então, quando a gente senta para meditar, às vezes a gente senta com a visão muito ilusória da meditação, de que a gente senta para ver coisas diferentes, ver luzes. Não é nada disso, gente. O que a gente vai fazer na meditação é ser consciente. A meditação Raja Yoga. Raja Yoga significa conexão com o real. Então, o real é Deus, é o Supremo, é, mas o real também é a realidade. Então, a minha realidade é eterna, interna. Eu vou me conectar agora com o que existe de mais real e eterno, o ser que eu sou. Vamos lá? Então, eu paro. Respiro. E acendo a luz no meio da testa, no meio do cérebro. Eu sou essa luz. Eu sou essa energia viva, vibrando, pulsando.
Eu vibro paz, porque a paz sou eu. Eu vibro amor. Eu puxo lá no meu banco de dados a experiência do que é amor incondicional, amor puro, amor divino. E eu vibro essa energia de amor. Eu espalho essa energia à minha volta. Quanto mais eu espalho amor, mais luz eu emano. E mais facilmente eu me torno leve, muito leve, além, além do corpóreo, além do mundano, além do comum. E como um pássaro de luz, eu vou além, inclusive, desse mundo físico. Como se eu pudesse ver tudo lá de cima, tudo lá do alto. E eu espalho amor lá de cima, aqui para baixo. Eu continuo voando e agora eu espalho amor aqui de cima, lá para baixo. E eu sou puxada para um abraço de luz, uma força, um magnetismo, a luz suprema, aquele que me conhece, me aceita, me ama e não me faz perguntas. Esse é quem eu estou encontrando agora. Ele me entende até mais que eu mesma. E ele me reenergiza. Eu sinto o envolvimento da luz suprema, a força magnética de Deus, preenchendo todo o meu ser, me restaurando, curando, ressignificando, reinventando. Em silêncio, eu experimento a energia de restauração, em conexão com o Ser Supremo. É um segundo, o segundo mais poderoso da eternidade. Uma vez que ele tenha me preenchido, ele me envia de volta. Eu sinto a luz que eu sou, voltando, entrando no planeta, entrando nesse corpo, entrando nesse momento. E é esse ser restaurado, empoderado, que vai para a fila, que vai para o trânsito, que vai para casa, para o trabalho, levando uma energia nova, uma energia poderosa,
uma chama divina. Eu ganhei uma missão para o meu ano novo: aterrar a energia de Deus, trazer Deus para o meu cotidiano, para o meu fazer, para o meu falar, para o meu interagir. Ele não é onipresente, mas através da lembrança dele, através de espelhar as qualidades dele, eu posso trazê-lo, revelá-lo. Essa é a minha missão para o ano novo. Eu pulso, eu vibro entusiasmo, poder divino, paz, amor e felicidade. É isso o que eu vou pensar de mim agora. Tudo que eu pensava antes, eu incinero agora, na força desse amor. Eu me reinventei. Eu sorrio para mim mesmo e digo congratulações pelo ano novo que se inicia. Congratulações por se reinventar. Om Shanti. Então, esse vai ser nosso exercício para o ano novo. Se dar congratulações, uns tapinhas assim, se reinventar. A palavra para isso na Índia é Waremê, que maravilha do eu. Então, ao invés de ficar dizendo eu sou ruim, eu sou errada, eu sou triste, eu isso, eu aquilo, acabou. Agora se reinvente. Reinvente, inclusive, seu discurso sobre si mesmo. Nos vemos por aí, no sutil e no corpóreo. E preciso dizer a vocês que temos uma palestra 29 de janeiro, vai ser divulgada. Vai ser divulgado quem vai dar essa palestra e tudo mais, o tema. Então, fiquem ligados, não percam. Feliz ano novo para todos. Om Shanti.